Bom, o pneu estressado, totalmente estressado. Ela vai sair para trás. Vai lá. Freio de mão, giro do motor em cima, desce totalmente para a esquerda. Ih, ela vai jogar a viatura na outra agora. Essa saída é a melhor de todas. Nossa, ela esqueceu de soltar o frisão. Não, ela esqueceu de...